boa noite a todos. Eu dou as boas-vindas a todos que vieram a essa aula magna do curso de formação e capacitação em mediação empresarial. Essa nossa sessão de hoje, especialíssima, ela marca o segundo evento que o Instituto dos Advogados faz em comunhão com o Centro Brasileiro de Mediação e Arbitragem. Gostaria de, aqueles que não tiveram ainda maior conhecimento com o Instituto dos Advogados, dizer que essa é a mais antiga instituição de advocacia e direito do Brasil. São 172 anos e a razão principal pela qual esse instituto continua sempre moderno, sempre atuante, é justamente a capacidade que todos os nossos antecessores tiveram de entender e vislumbrar as modificações que estavam ocorrendo no nosso direito. Só permanece vivo aquele que é atual e só permanece atual aquele que é capaz de enxergar a modernidade. Estamos num momento de grande transformação na nossa cultura jurídica. Nós que fomos criados dentro da ideia de que a justiça era o último lugar onde se devia recorrer para a solução de conflitos, nós estamos vendo que existem fórmulas alternativas. Vai-se dizer que a mediação e a arbitragem vieram à tona exclusivamente por deficiência do Poder Judiciário. Não, não é apenas isso. A mediação e a arbitragem são métodos alternativos que vão ser modernos pela rapidez que se deseja para a efetividade do processo de justiça. Não há possibilidade nos dias de hoje onde as pessoas se comunicam em tempo real. O que acontece aqui, nós estamos sendo filmados. Nós estamos na internet. Quem quiser assistir a essa aula pela internet poderá nos assistir. Então, no mundo em que vivemos em tempo real, é inadmissível que se espere 5, 6, 7, 8 anos para a solução de uma questão que é posta perante o juiz. Então, a mediação e a arbitragem, elas têm, são bastante diferentes, sem dúvida nenhuma, mas são formas através da qual se pode atingir a paz social de uma forma mais rápida e mais eficiente. De forma que eu tenho muito orgulho, juntamente com o Gustavo Schmidt, que falará logo em seguida, estarmos caminhando lado a lado, uma instituição tão jovem como o CBMA, caminhando lado a lado com o IAB, com toda a sua tradição, vislumbrando aquilo que é o melhor para todos. Essa casa de direito, o IAB, não tem dono. É uma casa aberta, tem seus sócios, mas é uma casa aberta a todos que quiserem frequentar. E aqui, a cada semana, há lições sendo proferidas, e que as lições são um aprendizado, tanto para quem profere as palestras como para quem ouve. Porque o processo de conhecimento é, mais do que tudo, um processo dialético. Ou seja, quem ensina, via de regra, é quem mais aprende. Então, eu vou passar a palavra para o Gustavo Schmidt, presidente do Centro Brasileiro de Mediação e Arbitragem, que é uma instituição que está marcando história ao trazer para o Rio de Janeiro o estar no ponto central dessa renovação que representa a arbitragem e a mediação. Nós estamos muito contentes com essa aproximação e grandes novidades serão decorrentes dessa nossa atuação conjunta. E eu passo a palavra para a apresentação do curso que será realizado, do qual essa é a aula magna, ao Gustavo Schmidt. Tá ligado? Boa noite, né? Já
Já passam das 6 horas da tarde, é um prazer estar com vocês aqui. Sérgio, eu vou quebrar aqui o protocolo e eu queria fazer o convite à Mariana Souza para ela integrar aqui a mesa de abertura com a gente. Eu sei que depois ela vai moderar a mesa subsequente, mas não dá para deixar de fazer esse convite. Mariana, se você puder aqui compor essa mesa, eu peço também uma salva de palmas para a Mariana. Uma coisa que eu aprendi na minha vida, né? Não sei se eu estou fazendo um bom trabalho no CBMA, Sérgio, não sei onde eu estou acertando, mas uma coisa que eu tenho convicção na minha vida é que você tem que reconhecer o trabalho dos outros e não se apropriar deles. E esse trabalho incrível que está sendo feito no âmbito do CBMA, enfim, a realização desse curso de formação e capacitação em mediação empresarial, quem merece todos os créditos por isso é a Mariana, do início ao fim, desde a sua concepção, passando, os ajustes sempre que são necessários e enfim, cada detalhe desse curso é resultado do trabalho dela. Então, por isso, Mariana, meu agradecimento especial a você. Dizer também que, da mesma maneira que o IAB, o CBMA é uma casa dos advogados e de todos aqueles que têm interesse na mediação, na arbitragem e outras soluções adequadas de solução, todas vias adequadas de solução de conflito. Para quem não sabe, eu acho que o Sérgio acabou antecipando aqui, o CBMA e o IAB estão formando aí uma parceria, assinando um termo de cooperação. Isso vai acontecer agora no dia 28, na sessão plenária aqui, no momento até de comemoração dos 173 anos do IAB. E muito honra ao CBMA essa parceria, porque, sem sombra de dúvida, o IAB é uma das mais representativas, se não a mais representativa instituição da advocacia brasileira. O IAB na verdade, é a fonte, é a origem da Ordem dos Advogados do Brasil. A Ordem dos Advogados do Brasil, a OAB, nasce do IAB e, em função disso, tem o IAB assento permanente no Conselho Federal da OAB. E para a gente, para o CBMA, uma instituição realmente jovem, ainda buscando seu espaço no ambiente jurídico, é uma felicidade muito grande assinar essa parceria. Significa que nós estamos caminhando, estamos indo na via certa, estamos no caminho certo, e nesse sentido, meu agradecimento muito especial ao presidente Tércio Lins e Silva e a você, amigo e entusiasta Sérgio Tostes. Doutor Sérgio é o presidente aí da Comissão de Arbitragem, Mediação e Conciliação do IAB. Para quem, enfim, eu sei que a maioria de vocês certamente já conhece um pouco do nosso trabalho, mas eu não posso deixar de falar um pouquinho do CBMA. O CBMA é uma entidade que foi fundada em 2002. É uma parceria entre a Federação das Indústrias do Rio de Janeiro, a Associação Comercial do Rio de Janeiro e a CNSEG, a Confederação Nacional de Seguros. Essas três entidades se uniram, isso em 2002, quer dizer, há pouco mais de 14 anos atrás, com a percepção de que era necessário para que aquela justiça prevista na Constituição Federal, que ela fosse concretizada no mundo dos fatos, era necessário que, além do Poder Judiciário, que existissem outras opções para aqueles que buscam a solução para os seus conflitos. É nesse sentido que surge o CBMA como um espaço, de reflexão, de debate, com uma vocação natural para a difusão de conhecimento a respeito das vias adequadas de solução de conflitos. Além disso, o CBMA tem um outro papel importantíssimo, que efetivamente ele funciona para gerenciar conflitos. Ela é uma entidade que administra procedimentos arbitrais e procedimentos de mediação. Isso significa que é um espaço em que todo aquele que tiver interesse pode eleger o CBMA nas suas cláusulas compromissórias, nas suas cláusulas chamadas med-arbis, no sentido de, eventualmente, se surgir um conflito em algum contrato ou decorrente de algum contrato, que esse conflito ele vai ser resolvido segundo as regras dos regulamentos do CBMA, da forma mais segura, com o menor risco e com a maior celeridade possível.
Esse tem sido o trabalho do CBMA desde 2002. O CBMA não para de crescer. Quem tiver interesse em conhecer um pouco mais do CBMA, o CBMA fica na Rua da Candelária, número 9, no prédio da Associação Comercial do Rio de Janeiro, no 8º andar. São 400 metros quadrados, num espaço que, além de possuir talvez a sala de audiência mais moderna, com o que tem de mais sofisticado em termos de tecnologias necessárias para a realização de uma audiência, possui salas de apoio, salas necessárias para a realização de mediações e de procedimentos arbitrais, e além disso possui um espaço também para a realização de cursos, onde vai acontecer naturalmente o curso de formação e capacitação em mediação empresarial, isso para quem evidentemente não conhece. Eu não vou me estender, vou dizer que é uma honra muito grande estar aqui com vocês. Vou passar a palavra à Mariana, eventualmente, se ela quiser fazer alguma saudação, depois convocar os nossos super palestrantes. Desembargador César Cury, muito obrigado, desembargador, pela sua presença, pelo seu apoio intenso ao trabalho que a gente vem desenvolvendo no CBMA, e a essa mediadora incrível que é a Juliana Loss. Muito feliz de ter você com a gente também, Juliana. Obrigado. Mariana. Boa noite. Boa noite. Obrigada pela presença de todos aqui hoje. Só, acho que, quebrando um pouco o protocolo também, acho que responder um pouco aqui ao Gustavo, uma das grandes vantagens lá no CBMA, e quem ainda não conhece, eu recomendo que conheça o trabalho, é sempre um trabalho de equipe, né? Então, Gustavo, acho que a gente só tem as ideias e coloca essas coisas em funcionamento porque a gente sabe que vai ter o seu apoio, e eu posso falar lá por toda a nossa diretoria de mediação de arbitragem. A gente se uniu realmente, né, em torno desse projeto, todos nós, além das outras pessoas todas que estão aqui hoje, Juliana, nossa professora, Bárbara, Carla, Mariana, todo mundo que ajuda tanto a gente lá no dia a dia do CBMA e do curso especificamente. Como é que você quer fazer, Sérgio? Quer que eu fale um pouco sobre o curso? Fala um pouco sobre o curso, depois... Tá. A nossa ideia aqui, né, de fazer essa aula magna, justamente uma introdução ao nosso curso, que começa na semana que vem. Na verdade, o que começa na semana que vem é a terceira turma desse curso, né? Esse curso já vem sendo oferecido desde o início do ano. Hoje, o nosso curso é o único curso no Rio de Janeiro com enfoque em mediação empresarial, especificamente empresarial. E a gente vai abrir essa terceira turma agora no segundo semestre, e quis fazer essa aula magna para também celebrar essa parceria tão importante com o IAB nesse momento, como nosso apoiador das atividades do CBMA e também dos cursos do CBMA. Esse curso, não sei quem não teve a oportunidade ainda de olhar o flyer e os e-mails que o próprio IAB circulou, é um curso de 60 horas de duração, é um curso de formação e capacitação em mediação empresarial. Então, o que isso significa? As pessoas, os profissionais que fazem esse curso, saem já com uma formação básica, né? Tem todas as matérias básicas de negociação, mediação, sempre com enfoque na área empresarial, que é a área de atuação do CBMA. A gente tem as matérias tradicionais, né, vamos dizer assim, tem matérias também que foram muito pensadas para uma formação mais completa do mediador e também dos advogados que eventualmente queiram atuar em mediação. É importante ressaltar que esse curso é especialmente interessante para o público jurídico, e nós aqui todos advogados, acredito que os senhores também, porque mesmo aqueles que não têm interesse em ser mediadores ou atuar como mediadores, podem atuar como advogados em mediação, né? Advogados que vão acompanhar os seus clientes a uma sessão de mediação. Então, os advogados têm uma participação muito importante no desenvolvimento da mediação no país, porque, como o Gustavo comentou, eles são os primeiros a terem a oportunidade de orientar os seus clientes a irem para a mediação, né? Não, seja colocando uma cláusula num contrato, seja recebendo um cliente num momento de crise, avaliando um problema e sabendo orientar o cliente a levar aquele problema para a mediação. Então, já nesse primeiro estágio, é importante que os advogados conheçam a mediação, saibam o que é a mediação, como funciona, para poderem ter essa ferramenta em mente na hora de avaliar uma situação problemática. E depois, ao longo do processo de mediação, a atuação do advogado é importantíssima, né? O cliente não vai sozinho, a parte não vai sozinha a uma sessão de mediação.
seja ela privada, seja ela judicial. Então, o advogado é sempre a pessoa de confiança do cliente, né? Então, é um mercado de trabalho também que se expande para os advogados, como advogados, e se abre um mercado novo na atuação como mediadores. Então, a gente faz esse curso que é um curso teórico, né? Está englobado nesse curso. Quem tiver interesse em olhar o programa em mais detalhes, está no site do CBMA. A gente faz também o que se chama são as simulações, né? Que são mediações simuladas. E depois, quem conclui esse curso, o CBMA oferece também a supervisão, né? Para isso, a gente tem uma parceria com o Tribunal de Justiça aqui do Rio, especificamente nas varas empresariais. Então, os nossos alunos que terminam o curso de formação e capacitação, depois se inscrevem na supervisão. E aí tem uma dinâmica própria também de observação de algumas mediações, até o aluno passar o momento de efetivamente fazer mediações, mediar processos, casos, junto ao Tribunal de Justiça, acompanhado de um dos supervisores, que são professores do CBMA. Então, a gente dá toda a formação completa mesmo, e sem contar outros cursos, sempre ligados à área de mediação, empresas familiares. Depois, no final, eu falo um pouquinho mais sobre eles. Mas a ideia nossa era fazer essa aula magna, essa abertura do curso, trazer essa informação para quem ainda não tem, e convidá-los também, durante essa nossa conversa aqui com o desembargador César, com a professora Juliana, a interagir, enfim, trazer perguntas, questionamentos, para a gente dar realmente uma dinâmica de aula para esse encontro aqui hoje. E agradecer mais uma vez ao Sérgio, à Adriana, ao Técio, pela oportunidade de abrir o IAB aqui para a gente hoje. Muito obrigado, Mariana. Excelente e sintética, objetiva exposição. Eu chamo para compor a mesa o desembargador César Cury, que vai ser um dos palestrantes desta noite. E chamo também a professora Juliana Loss, que vai nos brindar com seu conhecimento. É interessante o que está acontecendo nessa noite, porque para falar sobre mediação nós temos um representante do Poder Judiciário, que é um dos grandes entusiastas da mediação e arbitragem, mostrando que o Judiciário, como eu disse anteriormente, o método não é de substituição do Judiciário, é de métodos alternativos e colaborativos de soluções de conflito. O desembargador César Cury, no exercício da sua função jurisdicional, tem dado um impulso absolutamente extraordinário à implantação daquilo que é estatuído em lei, da mediação e arbitragem, como forma de aceleração do processo de fazimento de justiça e, consequentemente, de paz social. E a professora Juliana Loss é uma das mais expressivas representantes da nova geração de mediadores, arbitralistas. Quer dizer, nós temos, então, o sistema se adaptando inteiramente à modernidade. A presença nessa noite, do desembargador César Cury e da Juliana Loss é a expressão concreta de que o moderno e o antigo têm que se juntar para que andemos para frente na procura daquilo que é o ideal de todos nós, quer dizer, um país justo, equilibrado, em que a justiça seja o elemento preponderante. Eu vou passar a direção dos trabalhos para a Mariana, que vai, como moderadora, conduzir essa aula magna. Essa cadeira tem 172 anos de idade.
E na próxima quarta-feira vai passar a ter 172 anos de idade. Aqui sentou, entre outros, Dom Pedro II. De modo que a cadeira fica muito honrada. A Mariana... Quem senta nessa cadeira tem a promessa de viver até os 172 anos? Olha, é a minha esperança. Sérgio, depois só me passar minha bolsa, por favor. As minhas anotações estão aí dentro. Obrigada. Bom, dando continuidade, só para esclarecer também, quem estava previsto no primeiro momento para vir hoje, estar aqui hoje com a gente, era o professor Humberto Dalla, que também está muito envolvido em mediação não só na prática da mediação, mas na teoria, na legislação de mediação. Ele teve um impedimento de última hora e, para nossa sorte, a Juliana pôde vir hoje. Juliana, que trabalha conosco, trabalha com o Humberto, inclusive, dão aula juntos no IBMEC. Então, a gente conseguiu manter o nível técnico, vamos dizer assim, da nossa aula aqui, para poder estar aqui hoje. Eu já falei um pouquinho sobre o que é o curso, e uma coisa que a gente tem percebido muito é que muitos advogados ainda estão num momento de entender o que é a mediação, né? Como é que a mediação veio parar no nosso dia a dia, principalmente agora com o novo CPC e com a lei. É uma legislação muito recente, apesar de ser uma cultura já vivida principalmente no exterior e em termos de mediação empresarial, a gente se espelha muito nos Estados Unidos. É uma cultura que já existe há algumas décadas e que, para nós, ainda é tão novo e desperta tantas dúvidas. Eu queria pedir, então, para o César... Vou chamar de César. falar um pouquinho sobre... esse contexto, né, de cultura da paz que a gente está vivendo, como é que essa cultura da paz veio refletida no novo CPC, pela sua experiência e pelo que você tem visto também no tribunal em relação a esse incentivo, né, aos meios que a gente chama de alternativos, algumas pessoas chamam de adequado, eu continuo chamando de alternativo, porque acho que o que os advogados estão acostumados é o litígio, é o contencioso. Então, é alternativo nesse sentido, é uma alternativa ao contencioso. Então, o que você tem visto nesse contexto de cultura da paz e de incentivo a esses meios alternativos na legislação? Boa noite a todos. Primeiro, eu gostaria de fazer um agradecimento ao convite que me foi feito. Eu vou colocar todos no mesmo plano. Só por uma questão de sequência linguística, eu vou agradecer primeiro a Mariana, que me fez o convite, a Juliana Loss, que é nossa companheira lá de trabalho diário, dentro e fora do tribunal, o meu queridíssimo Gustavo Schmidt, com quem temos compartilhado aí andanças pelo Rio de Janeiro e outros lugares em torno da mediação, e ao doutor Sérgio Tostes por nos acolher aqui com tanto carinho nesse instituto secular que integra a história do Rio de Janeiro e do Brasil. Eu me sinto extremamente honrado, uma plateia tão seleta. Vou colocar esta noite no meu currículo Lattes, porque vai aparecer como destaque dos mais importantes eventos de que já participei. A mediação é um assunto diário para a gente. Eu ocupo exerço uma função lá no tribunal, dirijo lá o nosso núcleo permanente de métodos consensuais de solução de conflitos, e do qual hoje eu sou presidente, mas na administração passada eu fui o vice-presidente, e de alguma forma estou vinculado a esse núcleo desde 2006, quando pela primeira vez tomei contato com a mediação, quando eu era juiz ainda do interior, juiz em Niterói,
trabalhando na vara da violência doméstica e familiar contra a mulher e no Juizado Especial Criminal. Lá foram os meus primeiros contatos com a mediação ainda embrionária aqui no Brasil. A gente tinha alguns registros da mediação lá no Rio Grande do Sul e alguns outros esporádicos na Santa Catarina, mas uma visão de vanguarda de uma colega já aposentada, a desembargadora Maria Henriqueta, que plantou essa semente lá no tribunal, e em seguida ela, a desembargadora Marilene, também já aposentada, eu acabei, de alguma forma, me vinculando lá à mediação e fiz um laboratório bastante intenso sobre mediação, depois cursos de mediação e etc., nesses dois juízos, Juizado Especial Criminal e Juizado da Violência Doméstica e Familiar contra a Mulher. São dois juízos em que as questões tratadas têm um conteúdo subjacente de relações sociofamiliares, são questões que normalmente têm dificuldade de se encaixar dentro dos trilhos rígidos de um processo e dentro de uma casa tão engessada quanto é o Poder Judiciário. Então, a partir desse ponto, é que o que a Mariana falou entre métodos alternativos e métodos adequados se encontram, tá? Sobre ser alternativo ao que já é conhecido e ao que é tradicional e ao que é institucional e oficial, que é o Poder Judiciário, nós temos agora uma alternativa também institucionalizada através da mediação. A nossa antiga conciliação já estava por aí, e assim como a arbitragem. Mas talvez seja o sentido de adequação que melhor signifique o momento que nós estamos vivendo. O sentido de adequação em que tem lugar hoje a mediação, e não só a mediação, outros métodos alternativos também, é aquele que mostra para a gente que cada questão tem um método mais indicado ou adequado para ser tratado. O judiciário hoje, com seus 106 milhões de processos recentemente apurados pela magnífica Maria Tereza Sadec, 106 milhões de processos, vamos fechar o ano assim, a toda evidência não tem nenhuma condição de receber, processar e devolver para a sociedade, acabado, embrulhado e bonito, a solução de um conflito. Essa inviabilidade do Poder Judiciário é porque o Judiciário não é adequado para tratar todo e qualquer tipo de conflito. Se nós tivermos um microscópio, uma lupa, e identificarmos com um pouco mais de perto, nós vamos entender o motivo disso. Nós temos em tipologia judiciária centenas de tipos de ações diferentes, mais frequentes nos tribunais. E essa diversidade de demandas que diuturnamente chegam aos tribunais, em sua grande maioria, ou quase unanimidade de modo de tramitação, encontra pouquíssimas variantes que permitam a veiculação daquelas demandas pelo sistema convencional de justiça. Então eu tenho questões de família de ordem variada, questões de órfãos e sucessões de ordem variada, questões empresariais de ordem variada, recuperação judicial, solução de sociedade,
sociedades familiares, eu tenho questões de direito público. E todas essas são enfeixadas num judiciário que se assemelha a um grande SUS da justiça, a um grande serviço de portas abertas, em que 40% das demandas são gratuitas e que, por outro lado, não consegue dar tratamento adequado àquelas diferentes demandas que exigem diferentes abordagens e diferentes soluções num tempo que nós julgamos razoável, como o doutor Sérgio Tostes mencionou. Não é razoável que uma demanda leve 6, 7, 8, 10, 20 anos para ser devolvida para o demandante e para o demandado com uma solução adequada. Então, essa incapacidade operacional, por defeito de adequação, é que fez com que os pensadores do direito e das ciências sociais, de um modo geral, buscassem inspiração dentro e fora do país, em outras legislações, verificando o que estava dando certo, para trazer para a nossa realidade e tentar, então, dar um tratamento melhor para as questões judiciárias ou judicializadas. Então, é com esse panorama que a mediação, a nossa antiga conciliação e também a arbitragem se apresentam hoje com uma nova roupagem, uma nova formatação legal. Nós temos dois institutos principais tratando da mediação, um específico, a mediação extrajudicial, mediação à Lei 113.140, e um de plano mais genérico, é o novo Código de Processo Civil, lá nos artigos, principalmente nos artigos 165 a 175, e outras regras esparsas, e a recente reformada Lei da Arbitragem. Então, esses novos diplomas legais, que formam, no que diz respeito à mediação, um microsistema, a gente pode dizer assim, nos trazem uma lufada de bons ventos, de bons ares, que nos inspiram, nos devolvem a esperança de termos condições de tratar melhor dos conflitos que nós produzimos todos os dias. Só que isso não é um fim em si mesmo. A Lei 13.140, a Lei 13.105, não são a solução única para todos os conflitos da sociedade. Elas são um ponto de partida e vão exigir que a sociedade se mobilize, que a sociedade se movimente em torno desse grande projeto e que algumas outras iniciativas sejam tomadas. Vários segmentos da sociedade têm feito isso, e eu destaco especialmente os advogados, que, tendo contato e conhecendo a mediação, invariavelmente se convencem da sua utilidade e do seu proveito. A mediação é um vício. O sujeito conhece e não consegue deixar de usar. O advogado hoje não pensa, quando recebe um cliente, em preparar uma inicial e dar um tratamento adversarial litigioso contraditório. Ele também pensa num tratamento dentro de um sistema mais colaborativo, em que ele, preservando a sua atividade profissional, possa também atender de modo mais adequado, mais apropriado à causa que lhe foi entregue. O Tribunal de Justiça também se preparou para isso, ou tem se preparado para isso, e talvez eu consiga falar isso um pouco mais de detalhe um pouco mais para frente. E o que vale dizer é que o Tribunal tem buscado se estruturar, não para se tornar um tribunal que julga e um tribunal de mediação. Não é o propósito do tribunal ter os dois segmentos fortes em pé de igualdade dentro do sistema de justiça convencional. Não. O tribunal, eu falo pelos tribunais,
pelo Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, como formulador e executor da política pública da mediação, é um difusor da cultura. Isso apenas residualmente busca resolver os conflitos através da mediação. Mas talvez isso seja assunto para mais daqui a pouco. Eu devolvo a palavra então à Mariana. Obrigada. A gente ouve muito falar, né, genericamente nos meios alternativos, nos métodos alternativos, e acaba havendo sempre uma relação entre meios alternativos e mediação. E eu vou pedir para a Juliana discorrer um pouco mais sobre isso, porque é importante a gente ter uma ideia do que, quais são os métodos alternativos, né? A mediação é um deles, sem dúvida, é o que está hoje em dia em voga, é o que está sendo mais falado, mais procurado, até por conta da recente legislação. Mas a gente tem outras formas também de tratar o conflito, mesmo quando ele não se adequa, por qualquer motivo, a um procedimento de mediação. Então, Juliana, se você puder falar um pouquinho mais sobre isso. Boa noite a todos. Eu gostaria, antes de tudo, agradecer o convite da Mariana Freitas, que é uma parceira, excelente mediadora, excelente profissional que está à frente desse curso e de várias iniciativas dentro do CBMA. Gostaria de cumprimentar o Dr. Gustavo Schmidt, também sempre parceiro e um dos responsáveis pelo sucesso, né, do Centro Brasileiro de Mediação e Arbitragem, e não só, né, que também atua na área acadêmica, atua em diversos âmbitos no sentido de promover os nossos métodos alternativos de solução de conflito, ao desembargador César Cury, pela companhia na mesa e pela companhia na missão, né, que eu acho que é uma missão que nós temos de propiciar ao nosso sistema formas diferentes de solução de conflitos, das quais vamos falar um pouco aqui hoje, e ao doutor Sérgio Tosta, quem eu tive o prazer de conhecer hoje e a quem eu agradeço a acolhida aqui no Instituto dos Advogados do Brasil. Como a Mariana trouxe a pergunta, bom, antes de tudo, deixa eu pedir desculpas, né? Porque a gente fala que mediação é difícil, às vezes, fazer um acordo com a outra parte quando ela tem uma expectativa muito alta. Então, vocês já devem ter, em algum momento da vida, experimentado isso. Vai negociar com alguém, vai vender alguma coisa e aquela pessoa tem uma expectativa muito diferente daquilo que você está disposto a negociar, ou vice-versa, né? Alguém que valoriza demais aquilo que está vendendo, por exemplo, vocês já devem ter vivido isso. Então, muitas vezes, quando há uma expectativa muito alta da outra parte, é muito difícil haver um acordo. Então, eu queria pedir desculpas aqui, eu sei que a expectativa era hoje ter aqui com vocês as lições do professor Humberto Dalla, de quem eu já me vinguei agora, chamando de Dr. Roberto, né? Depois de tantos anos de parceria profissional, eu acho que ele merecia, mas é por uma boa razão que ele não está aqui hoje com vocês. E, de qualquer forma, ainda que as expectativas de vocês sejam muito altas, eu espero compartilhar um pouco da minha vida profissional nesse meio, dos métodos alternativos, principalmente com a mediação, e trazer, quiçá, vocês para esse mundo novo, tão viciante, que é o mundo da mediação. Talvez não tão novo assim, mas sem dúvida viciante. Então vamos lá, tentando responder um pouco a pergunta aqui da Mariana, falando para vocês, eu sei que aqui a gente tem uma comunidade formada por diferentes níveis de conhecimento dentro do mundo dos métodos alternativos. Então, peço desculpa para quem eu for básica demais ou para quem eu estiver sendo um pouco sofisticada demais em alguns pontos. Bom, primeiro momento é pensar que nós temos várias formas de solucionar conflitos, né? Isso nós vivemos desde o dia em que começamos a nos relacionar com as outras pessoas. Nós temos, basicamente, várias formas de resolver, mas, basicamente, nós temos três critérios para resolver esses conflitos. Um deles vocês conhecem muito bem, eu tenho certeza, que estudaram provavelmente pelo menos 5 anos, que são as normas, as regras, o direito. Então, dessa forma, a gente consegue resolver um conflito, né? Através da decisão por meio de normas. Mas a gente também tem outras dois critérios comumente usados. Os outros dois critérios são poder e interesses. Poder, você deve imaginar que em alguns países que têm uma civilização não necessariamente tão avançada, ou um Estado que não tem uma proteção tão democrática quanto a nossa, ou quanto da maioria dos países que vocês conhecem, que ali nesses lugares, provavelmente, o poder, as relações de poder
né, influenciam muito a forma como as coisas são resolvidas. Então, vai ser assim. Por quê? Porque sim. Não tem norma, mas tem o quê? O meu poder em relação a você, mandando, decidindo a forma como aquilo ali vai ser resolvido. Ok? Isso aí a gente entende, imagina. Existe uma outra forma, e aí a gente começa a se aproximar do mundo da mediação, da negociação, da conciliação e de todos os outros meios que partem do consenso, que é o quê? Um mecanismo baseado em satisfação de interesses. E o que são os interesses? Os interesses é aquilo que importa para você, é aquilo que te satisfaz. Então, lá no topo da pirâmide, a gente tem poder, no meio a gente tem norma, regra. Pode ser, ah, Juliana, só o direito que a gente conhece, estudou? Não necessariamente. Na minha casa, me lembro muito bem que tinha uma série de regras impostas por alguém que tinha muito poder, que era minha mãe. Então, daquela forma ali, muitas vezes, eram solucionados alguns pequenos conflitos. Então, aquilo ali é uma regra, muitas vezes é uma forma de resolver o conflito. E tem, então, os interesses. No mundo dos interesses, nós temos alguns mecanismos, como a negociação, a conciliação, a mediação, tá bem? Então, vamos lá. Todo mundo me acompanhou aqui que nós temos três principais critérios. O principal critério que hoje nós usamos no Brasil, qual é? Norma. Norma. Por que que vocês acham, né? Isso é um momento de evolução do nosso sistema de solução de conflitos. A gente passou por um momento aí lá atrás, desde o nosso pacto social, em que o poder era muito usado, né? Tinha tal chamada autotutela, que hoje a gente fala, não pode ter autotutela, né? Com poucas exceções aí. Então, o direito era a melhor solução para os nossos problemas. Continua sendo muito importante, né? Continua sendo... aquilo que consagra, que baseia a pacificação social hoje, não só no Brasil, mas no mundo. Só que ele não dá conta. Não dá conta de todos os aspectos do conflito, né? Por isso, a gente tem também outros mecanismos para resolver com base em interesses. No Brasil, até hoje, a gente privilegiou solução com base em direitos. Quais são? Processo judicial, né? E processo arbitral. A gente teve arbitragem, hoje a arbitragem tem 20 anos de história e a irmã mais velha da mediação trilhou um caminho para os que vierem depois, né, mediação e outros métodos, e é totalmente consolidada. É um mecanismo que é baseado em norma. Pode ser o direito brasileiro, direito estrangeiro, pode ser equidade, mas de uma forma ou de outra vai haver uma decisão. O terceiro, tanto no processo judicial como na arbitragem, ele decide, ele impõe uma escolha, uma decisão àquelas partes que estão em conflito. Quando a gente passa já para o mundo da autocomposição, da solução por interesses, a gente está falando de uma decisão que não é imposta. É uma solução que é encontrada pelas partes, seja auxiliada por um terceiro, no caso da conciliação e da mediação, seja entre eles sozinhos. Continua sendo uma solução consensual baseada em interesses. Quando insiro um terceiro neutro, imparcial, nessa relação negocial, eu passo a ter aí uma relação um pouco diferente, ok? Então, eu tenho na mediação um terceiro que vai auxiliar as partes a solucionar aquele conflito de uma forma mais... Juliana, como é que esse terceiro ajuda, né? Porque isso é muito, muito relativo. Ele entra ali e ele faz o quê? Depende do terceiro, né? Se for um bom mediador, ele vai usar uma série de técnicas que as pessoas que participam desse curso, por exemplo, do CBMA, eles acabam aprendendo, né? A gente tem técnicas de visualização, a gente tem técnicas de perguntas abertas, a gente usa choque de realidade, que foi um pouco o que eu dei em vocês aqui, quando eu aviso que não é o professor Humberto, que sou eu que estou aqui, que não tem outra opção. Então, existe uma série de técnicas que a gente usa para tentar ajudar essas partes. Sempre consegue? Nem sempre consegue. Mas costuma ajudar bastante, né? Pelo menos, como eu estava falando com a Mariana ali, às vezes a gente não entra no acordo, mas a gente entra no acordo naquilo que a gente não concorda. Já é muita coisa, né? Então, por meio dessas técnicas, esse terceiro ajuda as partes a que elas próprias consigam enxergar a melhor solução para satisfazer os seus interesses,
Né? Então, a gente já pensou aqui na negociação, na mediação, na arbitragem e no processo judicial. Esse panorama do que hoje nós temos de solução para os nossos conflitos. É verdade que nós temos uma série de outras propostas para solucionar, seja porque se misturam e aí a gente vai ter processos híbridos, seja porque vai ter alguns, e a partir de, né, desses tempos é provável que vocês vejam cada vez mais formas como online dispute resolution, uma plataforma na internet que te ajuda a resolver o problema com o consumo, uma plataforma na internet que funciona como uma ouvidoria, esse tipo de coisa cada vez mais vai existir e vai ser cada vez mais sofisticado. Isso também é solução alternativa, ok? Tudo aquilo que foge ao sistema do judiciário vai ser uma solução alternativa. Como a Mariana falou, algumas pessoas gostam de chamar de adequado, de forma de gestão, de tratamento. Eu também não me importo muito como é que chama, pode chamar até de COVID, desde que solucione o conflito. Né? Então, a gente vai ter esse mundo da solução dos conflitos, que é enorme, que não tem fim, que quando tem fim a gente chama ainda de um outro nome, que é um de desenhos de sistemas de solução de disputas. A professora Mariana é especialista nesse tema, está aprofundando isso lá nos Estados Unidos agora, que é, por exemplo, a gente não tem um sistema específico. Então, a gente desenha um sistema que vai incluir diversos critérios, diversos procedimentos para tentar solucionar aquele tipo de disputa. Então, embora nós, nos cursos de direito, estudemos 5 anos só norma, direito para solucionar, quando a gente passa para esse outro mundo dos métodos alternativos, nós começamos a inserir quase que uma infinitude de critérios e de formas para solucionar. Antes de devolver a palavra para a Mariana, só vou contar um pouco o que aconteceu ontem mesmo, numa prática que eu estava numa simulação com alguns alunos, que um aluno virou para mim e falou assim, um aluno de 10º período, professora, mas isso é muito difícil. Aí, mas por que é tão difícil? Ele disse, porque é muito flexível, é muito vasto, então eu não tenho o mínimo controle se eu estou fazendo bem, se eu estou fazendo mal. Então, assim, de uma certa forma, essa percepção dele está correta, né? É realmente muito difícil porque flexível, porque muito amplo. Ao mesmo tempo, quanto mais a gente se aprofunda, a gente vê também que existem umas barreiras, uns limites ali que nos dão uma certa segurança. Então, eu os convido nesse curso e também uma série de outras iniciativas que temos tido aqui no tribunal e em outras instituições no Rio de Janeiro, aprofundar esse conhecimento desses métodos alternativos ou adequados de solução de conflitos. Obrigada, Juliana. Acho que isso que você comentou do teu aluno, é muito flexível, porque você está no controle do processo, né? Não é um processo que já existe e você só tem que seguir aquele processo, como acontece com o processo judicial, né? Basicamente, escolher se vai interpor aquele recurso ou não, se vai ter audiência ou não vai ter audiência. A gente, no processo de mediação, como a Juliana comentou, que é um dos métodos de autocomposição, é justamente as partes estarem no controle do processo e no controle, principalmente, do resultado alcançado pelo processo. E você tocou em um ponto importantíssimo, que é a diferença entre mediação e arbitragem. E aí, eu também me desculpo se isso for muito básico, mas eu também, como professora de graduação como você, eu costumo brincar com os meus alunos lá do Cândido Mendes, que se eles terminarem o semestre sabendo a diferença do neutro na mediação e na arbitragem, eu já estou feliz, já passo todo mundo, não precisa saber mais nada, porque essa é a grande dúvida, como a arbitragem, ela já está tão consolidada no nosso sistema jurídico, né? Todo mundo hoje, depois de 20 anos de trabalho, de todos os profissionais que trabalham com arbitragem, hoje todo mundo já conhece a arbitragem, pode até não usar no seu dia a dia, porque não coube a utilização até hoje. Mas todo mundo sabe o que é a arbitragem, né? Que é a jurisdição privada, mas não deixa de ser um processo, só que é um processo privado. E tem muita confusão ainda sobre o papel do terceiro na mediação, né? Então, esse terceiro é um árbitro, né? Esse terceiro, ele vai primeiro tentar fazer as partes chegarem a um acordo, se não der certo, ele vai então tomar uma decisão, que é mais ou menos o que acontece no processo judicial, né? Você passa para uma audiência de conciliação
se não tem um acordo, vai vir uma decisão no final. E é muito importante ter esses critérios, esses conceitos bem claros, né? O mediador, ele nunca vai tomar uma decisão. O mediador está ali para facilitar as comunicações entre as partes. Então, muito resumidamente, o papel do terceiro na mediação e na arbitragem, a diferença do papel do terceiro na mediação e na arbitragem, muito, muito resumidamente é esse, né? O terceiro na arbitragem, ele vai tomar uma decisão, e o terceiro numa mediação, ele vai facilitar a comunicação, porque o objetivo na mediação é que as partes alcancem um acordo, um consenso para aquela disputa. Eu vou agora passar novamente a palavra aqui para o César, que trouxe hoje uns números interessantíssimos, né? A gente que trabalha com mediação ou que está nesse processo de educação dentro da mediação, às vezes tem alguma dificuldade com um certo ceticismo. Muitas pessoas não sabem exatamente quando vão usar a mediação, para que serve a mediação, será que a mediação é realmente eficaz, vai realmente trazer algum resultado. E o Tribunal do Rio, como resultado desse trabalho que já vem sendo feito há alguns anos, como o César comentou, começou lá atrás e hoje ele dá continuidade de uma forma mais abrangente, né? Hoje tem vários SEJUS que já atuando aqui dentro do Estado do Rio de Janeiro. Ele pode trazer um pouco dessa visão prática de dentro do tribunal. O que a mediação tem feito pelo tribunal, né? Tem feito pelas partes, pelos advogados, pela resolução dos conflitos, como é que isso está se desenvolvendo dentro do tribunal, como é que está sendo a efetividade realmente do uso da mediação? Bom, então, gente, o tribunal, os tribunais, de modo geral, o Tribunal do Rio de Janeiro não foge à regra, ele talvez seja o principal responsável pela formulação de uma política pública de mediação. Isso fica muito claro, tanto no Código de Processo Civil, quanto na Lei 13.140, quanto nas resoluções editadas pelo CNJ. Então, os tribunais são os principais responsáveis pela formulação de uma política pública. Essa política pública não significa que apenas os órgãos públicos ou os tribunais sejam os responsáveis exclusivos por fazer a mediação propriamente dita. Muito pelo contrário, a formulação dessa política, a execução dessa política, pelo menos na visão nossa aqui do Tribunal de Justiça, é fomentar na sociedade, na esfera privada, a apropriação pelo advogado principalmente, por outros profissionais e pelos mediadores autônomos, dos recursos da mediação, contribuindo assim para a formação de uma nova cultura, de modo que amanhã, quando nos depararmos com uma questão controversa qualquer, a primeira ideia que tenhamos não é de apresentar uma petição ao juiz, mas de iniciar um processo de negociação, ou de conciliação, ou de mediação, através de uma facilitação por um dos métodos, inúmeros métodos existentes, ou uma arbitragem. E que o último recurso seja, então, o judiciário, salvo se a questão foi efetivamente vocacionada para o sistema convencional de justiça. O Tribunal de Justiça, com essa visão de formular e executar uma política pública difundindo a cultura da mediação pela iniciativa privada e trabalhando apenas residualmente na mediação, não podendo deixar de contemplar nas suas estruturas um sistema próprio de mediação, criou seu núcleo, seu NUPEMEC, que é dividido, no PEMEC é integrado por magistrados, serventuários e mediadores, e ele é dividido em centros judiciários de solução de conflitos. Nós temos 28 aqui no Estado do Rio de Janeiro. Esses centros estão espalhados pelo Estado, de um modo mais ou menos estratégico, para tentar dar uma cobertura maior possível. Os nossos centros judiciários de solução de conflitos são coordenados por um juiz, e integrados por serventuários, mediadores e conciliadores. Nesses centros, nós realizamos as sessões de mediação e conciliação encaminhadas pelos juízos, naqueles casos incidentais do artigo 334 do Código de Processo Civil, chama mediação incidental, mediação judicial, e realizamos também a mediação pré-processual, aquela mediação em que os interessados, antes mesmo de entrarem com uma ação judicial, procuram um centro de solução de conflitos para resolver os seus problemas
ali com o auxílio, com a facilitação de um mediador do Tribunal de Justiça. Essa cobertura, todavia, não é suficiente. E por conta disso, nós temos feito vários convênios com outras instituições em razão de uma infinidade de interesses em comum. Um dos convênios é com a CBMA, que coopera com o tribunal numa via de mão dupla, realizando sessões de mediação e recebendo casos para mediação das varas empresariais. Eu observo para vocês que o maior caso hoje no Brasil de recuperação judicial, que é o caso da Oi, por decisão judicial de primeira instância e do STJ, se encontra hoje na mediação. Então, a mediação ela pode ser realizada incidentalmente nos nossos centros ou pré-processualmente. Nas questões de família, em que a mediação é obrigatória em praticamente 100% dos casos, quando o advogado entra com uma ação, ele necessariamente tem que ir para a mediação. Os resultados da mediação têm sido tão excepcionais que os advogados têm optado, de um modo cada vez mais, com mais frequência, em, antes de entrar com a ação, passar pela mediação. Sabendo que, entrando com a ação, tem que ir para a mediação, passam antes pela mediação e tentam resolver seus conflitos. E caso não consigo, aí sim ajuizam a ação e já não precisam fazer de novo a mediação. Então, como eu disse, como nós não temos e não pretendemos ter uma cobertura universal de serviços de mediação, nós temos feito convênios com várias instituições que conferem mais capilaridade ao sistema de justiça convencional, ao Tribunal de Justiça, e esses convênios são com centros, câmaras privadas de solução de conflitos, como é, por exemplo, a da CBMA. Temos feito convênios com universidades e outras instituições públicas ou semipúblicas. Através desses convênios, temos implementado núcleos de mediação em núcleos de prática forense, em faculdades de psicologia, em curso de psicologia. Temos avançado mais, temos feito com mais capilaridade ainda. Estamos em processo de convênio com os cartórios extrajudiciais, de modo que nesses cartórios se realizem também um trabalho de mediação. Pretendemos ter ainda mais capilaridade e através de alguns convênios que envolvem a formação e eventualmente a supervisão, instalando centros comunitários de soluções de conflitos, centros comunitários de mediação. Já instalamos dois em convênio com a Prefeitura do Rio, um no Morro da Coroa e outro na Rocinha. Ambos são casos de absoluto sucesso. Os moradores da Rocinha, os moradores do Morro da Coroa, reconheceram, validaram, legitimaram a iniciativa e utilizam a mediação comunitária para a solução dos seus conflitos, normalmente conflitos muito típicos das regiões em que estão instalados os centros. E, por fim, para conferir o que eu chamo de princípio da comodidade, a Constituição tem tanto princípio, né? Temos que inserir lá o princípio da comodidade. Ou alguém aqui vai comprar um aparelho de TV que não seja de controle remoto hoje em dia? Não. Então, precisamos também ter comodidade para tratar dos nossos conflitos. Se compramos pela internet, temos que resolver os conflitos pela internet. E temos, então, nos empenhado em credenciar câmaras privadas de solução de conflitos online, as Online Dispute Resolution, as ODRs, que são mecanismos da modernidade, ou, se quiserem, da pós-modernidade, que, em meio virtual, consegue receber, tratar e devolver para a sociedade os seus conflitos. Com isso, nós entendemos que estamos trabalhando para fomentar, para difundir a cultura da mediação, para que daqui a algum tempinho nós tenhamos isso já absolutamente apropriado e automatizado nas nossas rotinas. Esse trabalho, se a gente colocar como marco zero desse trabalho, março de 2016, com a entrada em vigor do Código de Processo Civil e um pouquinho depois da entrada em vigor da Lei de Mediação, nós saímos de zero mediação
aqui na capital, zero mediação, só no Foro Central, para 70 mediações dia no centro da capital. Os outros 27 centros, nós acreditamos, nós não temos os números finalizados, seria leviano eu dizer para vocês que nós temos um número finalizado, mas eles apontam para algo em torno de 400 mediações dia no Tribunal de Justiça, entre processuais, incidentais e pré-processuais, com uma característica muito peculiar. O número de mediações pré-processuais aumenta vertiginosamente, ou seja, isso significa que o advogado tem entendido que tratar de modo consensual, seja num centro nosso, seja em outra câmara privada, do conflito do seu cliente, é mais indicado, é mais adequado, não apenas para o conflito em si, que é resolvido, para o seu cliente, para outra parte, para a sociedade de um modo geral, mas também para o advogado. Porque resolve o caso com mais rapidez, com mais segurança, com maior perenidade, com melhor qualidade de relação com o seu cliente, que é um tempo mais curto, extremamente qualificado, absolutamente criativo, porque é um meio aberto, a autocomposição é caminhar num meio estruturada, mas é um meio aberto, flexível, bem mais do que as regras já flexibilizadas do Código de Processo Civil, e com um resultado palpável, porque a parte, o interessado, a pessoa em conflito é que constrói ou participa da construção da solução daquilo que lhe interessa. Nós temos hoje algo em torno de 400 mediadores trabalhando conosco no tribunal, entre mediadores voluntários, mediadores do serventuários do tribunal e em convênios de mediadores em formação sob supervisão. Nós temos uma equipe altamente qualificada e, para isso, essa é uma preocupação nossa, nós investimos na formação. Criamos um curso de formação de mediadores judiciais com vistas a um processo seletivo futuro para que os mediadores sejam incorporados aos quadros do tribunal. Abrimos duas turmas este ano, com um convênio com a Escola da Magistratura, com a EMERJ. As turmas foram absolutamente um sucesso. Nós temos uma lista de espera com centenas de nomes. Vamos abrir uma nova turma em breve e as minhas colegas de mesa, são os principais professores do curso. É um curso de formação em mediação judicial. Aquele que, porventura, tem interesse em se tornar um mediador do sistema de justiça. E para dar viabilidade, sustentabilidade ao sistema de mediação do Tribunal de Justiça, nós obtivemos, no ano passado, uma receita exclusiva para o sistema de mediação, através de custas judiciais, com uma perspectiva de uma arrecadação suficiente para sustentar com boa margem, sem onerar o jurisdicionado, todo o sistema de mediação com remuneração digna para os mediadores. Eu lembro apenas que a gente pretende estruturar, isso já está feito, mas a gente pretende transformar isso em normatização interna e por uma legislação estadual. Na porta de entrada nós temos o conciliador, em seguida nós temos o mediador, três níveis de mediador e um quarto nível de mediador especial. O critério de remuneração é aquele que me dá a segurança de que o conciliador e o mediador, principalmente, se dediquem ou tenham condições de se dedicar exclusivamente às atividades de mediador judicial. Então é uma remuneração que a gente pretende seja digna o suficiente para isso. E é por essa razão que nós obtivemos uma receita própria para o sistema de mediação judicial. Eu lembro apenas que a mediação judicial é uma mediação residual. O fomento, o investimento, o incentivo é que para a mediação seja preferencialmente privada, porque entendemos que o melhor para resolver o seu conflito é o próprio interessado e não o juiz. O juiz é um técnico de aplicação da lei, um técnico do direito, que está lá pronto, mas para resolver somente aquelas questões
que são vocacionadas para uma solução adversarial de natureza pública e com a chancela do judiciário. Em linhas absolutamente gerais, panorâmicas, esse é o trabalho, sinteticamente falando, é o trabalho que a gente está fazendo lá no Tribunal de Justiça. Se quiserem conhecer mais, fiquem inteiramente à vontade. Nosso Sejusc é na lâmina 5, as mediadoras que estão aí podem recepcioná-los, na lâmina 5, e vocês vão ter... Assim, é muito mais bonito na prática do que na realidade. A realidade é um osso mais duro para elas, entendeu? Mas a gente se alimenta de sonho. Quem não sonha está morto. Eu sou problematicamente idealista. Sou um patológico, viu, Gustavo? Tenho uma patologia, eu sou idealista. Eu não trabalho no plano da realidade, eu só trabalho no plano dos sonhos. Eu tenho as ideias, boto as ideias no papel e, graças a Deus, tenho uma equipe maravilhosa que se incumbe de colocar essas ideias na prática. E eu dou força, a força que eu puder. Mas no plano das ideias, no plano dos sonhos, no plano dos projetos, no plano da utopia, do idealismo, eu acredito que 2016 é um ano absolutamente simbólico e o ano da consolidação é 2017. Todo o nosso empenho, toda a nossa torcida é para isso. E eu espero que vocês sejam seduzidos pela ideia e enriqueçam esse debate, essa luta, façam parte disso, porque a mediação é, talvez, eu estou convencido disso, eu tenho razões para estar convencido disso, é o melhor mercado que se forma, especialmente para a advocacia, mas não só para ela, dentro do sistema de justiça, de solução de conflitos, de hoje para a próxima década. Não há outro mercado. Esse mercado vai se reconfigurar e os escritórios de mediação, os centros de mediação, as câmaras privadas, mediador autônomo, esses profissionais, e arbitragem, evidentemente, esses profissionais vão ser profissionais de destaque nesse cenário hoje. Desculpa aí ter me estendido, Mariana. Não, imagina. Obrigada, César. Queria passar pela mais uma última vez aqui a palavra para a Juliana, pegando o gancho do que você falou da mediação judicial e mediação privada. É interessante a gente fazer essa distinção, esclarecer minimamente a diferença entre uma carreira e outra, né, e as formas em que você pode se utilizar da mediação privada, extrajudicial, da mediação judicial. Essa é uma pergunta, eu estou quase devolvendo uma pergunta aqui, porque quando a Mariana comentou, vamos falar a diferença, né, explicar qual a diferença entre mediação judicial e extrajudicial, tem uma pergunta aqui que depois eu vou devolver, porque eu não vou ter coragem de responder, mas eu até quero ouvir depois a manifestação de todos os colegas, inclusive o Gustavo Schmidt e o doutor Sérgio Toches, porque eu tenho uma dúvida também para compartilhar com os senhores. Então, vamos lá. Hoje a gente tem um mundo da mediação completamente extrajudicial. É um mundo que existia mesmo antes da regulamentação pela Lei 3.140, que foi do ano passado, e antes do novo CPC. Então, independente de ter esquadro normativo, marco regulatório, previsão no processo, a mediação, pela própria natureza do processo, é algo informal, é algo flexível que pode ser realizado independente de regulamentação. A gente até dizia, às vezes, em alguns países, olha, a gente tem que tomar cuidado com o que a gente deseja, né? Porque vem a regulamentação e aí tudo aquilo que você tem flexibilidade para fazer, eventualmente você passa a não ter. E você acaba, mais uma vez, se engessando em um procedimento que... Né, de processos engessados, o Brasil entende bem, acho que não é disso que nós precisávamos. Ao mesmo tempo, eu tenho que guardar um pouco a minha língua, que é muito grande às vezes quando eu falo, porque eu tinha muito medo da regulamentação, mas sem dúvida o marco regulatório ele tem um impacto muito positivo no Brasil, que foi fazer as pessoas falarem de mediação, provavelmente essa deve ser uma das razões que os trazem aqui hoje, as pessoas que realmente trabalham com a solução de conflitos começaram a se interessar,
começaram a tentar entender coisa que antes não acontecia tanto, né? Era um mundo realmente muito pequeno, muito restrito, seja porque elitizado em grandes disputas de altos valores, seja porque muitas vezes desprezado porque se aproximaria daquilo que a gente conhece como aquela conciliação de antes, né? Doutor, tem acordo? Não tem? Vamos embora. Vamos fazer a ata. Não é isso. Muito diferente disso, a mediação é um processo extremamente sofisticado, estruturado, tem fases, a diferença é que é flexível, a gente pode ir, voltar e adaptar ao conflito concreto. É só essa diferença, né? Que a gente tem flexibilidade, a arbitragem também tem flexibilidade, mas na mediação há uma flexibilidade muito maior, quem decide sempre são as partes. Então a gente tem esse mundo da mediação extrajudicial que já existia, ainda que de forma incipiente, e existe o mundo da mediação judicial, que o doutor César explicou muito bem agora para vocês, faz parte da política judiciária do Brasil e que mesmo antes do marco regulatório também já existia, né? Desembargador César aqui, inclusive no Tribunal do Rio, o NUPEMEC já era bastante ativo. Claro que nos últimos 2 anos foi excepcionalmente, a ampliação desse sistema foi excepcional, mas já existiam também práticas de mediação judicial independente de lei. O que a gente tem hoje é, então, o mundo da mediação extrajudicial completamente desconectado do mundo da mediação judicial. É muito mais flexível a capacitação do mediador extrajudicial exigida pela lei. É muito diferente da capacitação do mediador judicial exigido pela lei, pelo novo CPC e pelo conteúdo mínimo determinado pelo CNJ, mas a prática, né, não é tão diferente. Provavelmente aquele mediador, que é o mediador judicial, ele vai conhecer as mesmas técnicas do mediador extrajudicial. A diferença é que a gente vai ter um pouco mais de espaço, de flexibilidade, né, para trabalhar no mundo extrajudicial. Vão ter uma série de consequências diferentes para isso também. Na mediação judicial, por exemplo, é natural muitas vezes que esse acordo a que eventualmente se chegue seja levado ao juiz para homologação. Não é necessário, mas pode acontecer e é quase que um caminho que quase sempre acontece. Não é? As meninas ali, a Bárbara e a Carla, que são supervisoras lá do tribunal, que todo dia estão aí diante de mediações judiciais, podem até explicar um pouco melhor. Mas normalmente vai ter esse caminho aí, tem algum vínculo com o processo. Mediação extrajudicial, não necessariamente. Ela corre independente do processo judicial, pode inclusive ser iniciada durante o processo judicial, as partes poderiam, no caso, suspender, mas não entra dentro das mesmas exigências, seja em torno da capacitação do mediador, seja em torno de toda a estrutura do judiciário que acompanha, né, aquele processo, a escolha do mediador, funciona de uma forma diferente. Então, hoje, se vocês têm um conflito, vocês podem ir até o CBMA, até a Câmara da FGV, até a CCBC, até a Câmara da Fiesp, até a Camarb, até a CCI. São muitas as câmaras no Brasil hoje, poucas boas, né? Mas muitas câmaras em que podem ser solucionados conflitos, seja pela mediação, seja pela arbitragem, seja por outros métodos. Então, sem nenhum acesso ao judiciário, né? Vamos resolver nossos conflitos ali em uma câmara, ou mesmo vocês podem contratar a Mariana Souza no escritório dela para fazer uma mediação ad hoc. E isso acontece, acreditem, hoje no Brasil, né? Em causas importantes, hoje a gente já tem procura por mediação ad hoc. Então, isso é tudo, é o mundo da mediação extrajudicial, sem qualquer conexão com o judiciário. Do outro lado, a gente tem a mediação judicial, realizada, conduzida pelo mediador judicial, Carla, a Bárbara, eu, a Mariana, muitas vezes também, porque fazemos parte do corpo do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, ou, né, do TRF, também tem lá seu corpo de mediadores. Pode acontecer uma mediação judicial ali dentro daqueles requisitos, dentro do novo CPC, e existe alguma conexão aí com o judiciário, ok? Existe, muitas vezes, um processo já instaurado, que, pelo que eu entendi, o desembargador César estava comentando ali atrás, é a maior parte dos casos hoje, ou existe um processo germinando de alguma forma. E quando eu falo processo germinando, eu vou para um ponto, que é o ponto que vai me interessar aqui discutir com meus colegas de mesa, que é o seguinte: a gente tem um mundo muito claro, as barreiras, talvez
para os senhores não ainda, né, que talvez seja um primeiro contato com a mediação, mas para quem está nesse meio está muito claro o que é a mediação completamente extrajudicial e o que é a mediação judicial. Já teve processo iniciado. Agora a gente tem, que é o que explode hoje no judiciário, a mediação pré-processual. O que é a mediação pré-processual? Antes, né, daquelas partes darem início a um processo judicial, inicia-se um expediente, eu não sei como é que se chama isso, para uma mediação. Então, é como um convite do judiciário para dizer, olha, antes de vocês tentarem se resolver com o processo judicial, a gente tem aqui uma outra forma, um mecanismo que é a mediação. Estou certa, Carla, é isso mesmo? Estou falando besteira. É isso. Então, inicia-se então uma mediação, que é uma mediação pré-processual. Qual a diferença entre essa mediação e a mediação extrajudicial? Essa é uma pergunta boa. Ou qual a diferença dessa mediação para uma mediação judicial? Essa também é uma pergunta boa. Por quê? Nessa mediação pré-processual, muito provavelmente há uma conexão com o judiciário. O cidadão já bateu na porta do judiciário. E, na maioria das vezes, quando acontece um acordo nesse tipo de mediação, eles vão querer algo que é comum na justiça brasileira e é comum por uma série de razões, que é o carimbo lá do judiciário, a homologação judicial, um selo enorme do judiciário dizendo que aquele acordo é um acordo que faz um título executivo judicial. Isso, no Brasil, é ainda muito importante para as partes, para elas. Tem um peso muito grande ter o olho do judiciário observando o que aconteceu ali, ainda que o judiciário nada tenha feito. Desculpa, desembargador César, mas nas mediações lá que a Bárbara, a Carla fazem, os senhores só homologam um acordo. Não é só, eu sei, mas a atividade é toda ali do mediador. Mas... contra a vontade, fazendo questão de homologar. Mas essa homologação ainda é algo muito importante, muito relevante, para que essa atividade de mediação tenha a credibilidade e a confiança, que é a nossa grande missão, né, nos próximos anos, para o resultado dessa mediação. Hoje, o que a gente tem de mediação pré-processual, se ela é realizada no judiciário, o mesmo mediador que faz a mediação judicial, ou seja, o mediador judicial, ele faz a mediação pré-processual. Só que a gente vai ter uma explosão, provavelmente nos próximos anos, da conexão das câmaras ou de instituições que tenham mediadores para realizar também essa mediação pré-processual. Que eu me lembre, na legislação não tem nada específico em relação ao corpo de mediadores dessas instituições. Eu, particularmente, entendo que se é uma mediação que tem uma conexão com o judiciário, provavelmente o judiciário, e aí cada tribunal vai decidir, vai exigir desses mediadores o mesmo que ele exige para os mediadores que trabalham dentro da sua casa. Então, essa é uma pergunta que eu devolvo até depois para trocar, tanto com a Mariana, como com o desembargador César, o Gustavo e o doutor Sérgio. Como nós podemos qualificar essa mediação pré-processual? Uma mediação judicial ou ela é uma mediação extra-processual, extrajudicial por completo? E, portanto, nós poderíamos aí ter, por exemplo, um caso que chega até o judiciário, é encaminhado a uma câmara cadastrada e nessa câmara eu tenho, por exemplo, a Ellen Grace, que eu acredito que até hoje ela não deve ter um curso de mediação, mas, por exemplo, ela pode ser uma mediadora extrajudicial. Então, se a ministra Ellen Grace, por exemplo, fizer parte do corpo de mediadores daquela instituição, se ela poderia, ainda que não tenha, não sei se tem, perdoe-me, Ellen, se a senhora tiver um curso de mediadora judicial. Então, se ela poderia realizar essa mediação pré-processual e o seu acordo, eventualmente, é que se chegasse nessa mediação, ser homologado pelo judiciário. Então, ainda existem algumas dúvidas e algumas zonas de penumbra, pelo menos para mim, em relação a esse mundo da mediação que tem uma conexão com o judiciário, mas não é uma mediação incidental, não é uma mediação endoprocessual, ou seja, uma mediação iniciada depois que realmente o cidadão não só bateu a porta, mas abriu a porta do judiciário, como a gente conhece bem. Então, eu devolvo essa pergunta, né? Eu sei que não é uma pergunta muito
simpática essa hora da noite, mas eu gostaria de aprender e ouvir aqui o que os meus colegas têm a dizer sobre isso. Eu te agradeço, Juliana. É bom que a gente já abre realmente para os debates aqui, para as perguntas. Especificamente em relação à sua colocação, eu vou passar a palavra para o Gustavo, que já foi o primeiro a levantar a mão, já... Na verdade, eu vou fazer três considerações. A primeira, Juliana, você disse que existem muitas câmaras, poucas boas. Faltou dizer que tem uma excepcional chamada CBMA. Verdade, faz a correção a tempo. Assim, sobre... Gustavo, o combinado é que eu que ia falar isso. Eu não resisto, é irresistível. Eu tenho uma necessidade irresistível de dizer que o CBMA é maravilhoso, entendeu? Sobre eu vou fazer algumas considerações sobre as colocações de você, que aqui no final tem tudo a ver com a sua colocação no final. O mundo ideal, aí, o mundo dos sonhos, né, César? Seria um mundo em que as pessoas, os cidadãos, eles resolvessem os seus próprios problemas. Um ambiente em que o cidadão, ele, quando surgisse um conflito, ele procurasse o outro cidadão e, eventualmente, eles buscassem, de alguma forma, chegar a um consenso para evitar o próprio poder judiciário, para evitar... essa situação que hoje se vive no Brasil, de 106 milhões de processos, como você comentou. Agora, a dificuldade, que não é só no Brasil, mas no Brasil ela se agrava, em se buscar consensos no ambiente extrajudicial, ela decorre muito de uma questão que ela é cultural, que tem a ver com... hábitos e padrões comportamentais tipicamente brasileiros, dentre eles essa nossa cultura, que ela é patriarcal, ela é paternalista, e que sempre enxergou o Estado como o ambiente próprio para resolver os nossos próprios problemas. Quer dizer, o cidadão, ele, em vez de resolver os seus problemas, ele entrega o seu problema para o Estado e pede para o Estado resolver. E num ambiente de desconfiança das outras instituições, das demais instituições, o judiciário ganha um espaço naturalmente diferenciado. Então, no final, o que o cidadão faz na prática no Brasil? Ele tem um problema, surge um conflito, ele quer entregar para o judiciário resolver esse conflito. E isso não se resolve com uma lei. Demanda uma mudança comportamental que ela não vai acontecer naturalmente de um dia para o outro. Agora, sem sombra de dúvida, ela está acontecendo. Ela está acontecendo em função da liderança do próprio Poder Judiciário, e aí, César, você especificamente, esse grande líder carioca, esse grande protagonista que você em liderar essa mudança cultural, quer dizer, o próprio Judiciário reconhecendo as suas limitações, dizendo, olha, não faz sentido todos esses conflitos serem levados para a solução estatal. Então, devolvendo para o cidadão um pouco dessa responsabilidade. E a lei, muito embora ela não tenha, por si só, ser insuficiente, ela tem um papel também fundamental a partir do momento que ela coloca a questão em evidência e traz o tema para reflexão generalizada no ambiente jurídico e no ambiente não jurídico também. Então, hoje o que você tem, e a gente está aqui, com essa plateia tão selecionada, com um curso dessa dimensão sendo realizado pelo CBMA, com o Judiciário e o NUPEMEC preocupados em oferecer também um curso de mediação judicial. O que é isso? É um processo de mudança cultural e comportamental que está acontecendo, tá? E que não é trivial, porque se você já tem essa história, como eu falei, essa coisa que diz respeito à cultura nacional mesmo, no âmbito do jurisdicional, isso também foi meio que entronizado na cultura dos advogados. Todos nós aqui, acho que difícil, talvez a Mariana e mais alguns poucos aqui que estão presentes, foram para a faculdade de Direito e foram treinados para litigar. Eu posso dizer que a minha geração, ela foi para uma faculdade de Direito e saiu sabendo fazer muito bem o recurso, sabendo muito bem ajuizar
uma ação de indenização, sabendo formular o pedido indenizatório, sabendo ajuizar uma medida cautelar de arresto, mas ninguém na minha geração foi treinado para fazer uma negociação. Ninguém conhece técnica de negociação, ninguém consegue dialogar numa mesa. E isso se reflete na postura do advogado. Chega o cliente no escritório do seu advogado, o que o advogado faz naturalmente naquele momento? Sentou com o cliente conta a história, a primeira coisa que ele pensa é qual é a ação judicial que ele vai ajuizar. Ele em nenhum momento para pensar, isso aqui dá para resolver consensualmente. Gustavo, deixa eu fazer um comentário nesse sentido. A questão cultural é de tal maneira que se a pessoa vai ao advogado apresentar o seu problema e o advogado, ao invés de dizer vamos conversar para negociar e não diz qual é a ação que pode ser proposta e qual é o tempo que vai demorar a proposta, o cliente sai insatisfeito. Porque ele está indo lá exatamente para saber, quer dizer, é da cultura, ainda é da cultura, está procurando saber como é que ele vai brigar com aquela pessoa que ele está tendo algum tipo de divergência. É verdade que ele não acredita na possibilidade de resolver o seu problema de forma consensual. O que a gente percebe aí, e aí eu já estou caminhando nos segundos finais das minhas considerações para entrar no seu questionamento, Juliana, o que a gente percebe é que esse processo ele é um processo que demanda liderança, e a liderança a gente tem hoje, o judiciário assumiu esse papel em âmbito nacional, com o ministro Luiz Felipe Salomão, com o ministro Luiz Fux, os dois, um pelo novo Código de Processo Civil, o outro à frente conduzindo aí a aprovação da lei de mediação, foi o presidente da comissão do Senado Federal que elaborou o projeto da lei de mediação. Nitidamente o judiciário assumiu esse papel e não foi à toa, não. Isso aconteceu porque os próprios juízes não conseguem mais, não julgam mais, não realizam mais a justiça, tem muita dificuldade de realizar a justiça, porque ninguém consegue lidar com uma montanha de processos como essa que chega ao judiciário hoje. Esse processo, eu ainda acredito nessa mudança comportamental, acho que é inevitável, ela vai acabar acontecendo, é uma questão de tempo. Eu fico muito feliz do CBMA no Rio de Janeiro estar à frente desse processo, não tem dúvida que a gente está conduzindo isso, realizando seminários, trazendo o tema para discussão, vocalizando a importância das vias alternativas de solução de disputas. Trazendo isso tudo para o que você fez, a sua colocação. Você mencionou essa figura dessa mediação pré-processual, e de como tem importância no final a homologação desses acordos pelo próprio Poder Judiciário. Eu lembro que a gente estava lá na nossa jornada de prevenção e solução extrajudicial de litígios e uma das propostas denunciadas que acabou sendo aprovada era aquela que estabelecia a obrigatoriedade de ir para o PNEC para homologação. E eu até me opus a isso, hein, César, porque eu acho que isso é burocratizar. Ter a opção é uma coisa, mas obrigar não me parece uma boa solução. Acabei saindo vencido, com a aprovação de um enunciado que determina essa homologação. Agora, no final das contas, por quê? Porque o cidadão continua sem acreditar na solução extrajudicial, na solução consensual pela via privada, ele não consegue ainda acreditar na sua capacidade de resolver os seus próprios problemas. Daí a importância da homologação pela via judicial. E aí, eu também não tenho uma resposta para a sua colocação, mas eu diria que a gente está falando muito mais de uma mediação judicial propriamente do que uma mediação extrajudicial. Porque até o próprio judiciário, para fazer essa homologação, ele vai exigir que aqueles requisitos que são próprios da mediação judicial que sejam observados. Mas aí, nesse sentido, quanto a esse último ponto que eu coloquei, eu preferi e gostaria até de ouvir o César um pouquinho. A gente trabalha... Bom, tudo está ainda no campo experimental, né? Não tem nada muito definido ainda. Mas a gente trabalha mais ou menos com as seguintes ideias. A mediação pré-processual, o tratamento dos casos pré-processualmente, quer dizer, os casos que ainda não são judicializados, mas são feitos nos centros judiciários, a gente chama de mediação extrajudicial, chama de mediação judiciária, porque é dentro do Poder Judiciário.
mas ela não é judicial, porque não era um processo judicial. A gente costuma fazer essa distinção. Se o acordo obtido, se essa mediação resulta num acordo, e esse acordo é passível de homologação, uma vez que ele é homologado, e isso é uma faculdade para grande parte das questões, ele é judicializado. O acordo, quando é submetido à homologação judicial, ele pode ser homologado, pode não ser homologado, pode surgir até incidente dali. Então, ele é judicializado. E, nesse caso, a mediação foi realizada extrajudicialmente, porém judiciariamente, mas a partir da sua homologação ela se torna uma mediação judicial, ela se torna um acordo judicial, homologado em juízo. Toda mediação fora do judiciário a gente divide em duas categorias: a mediação pública, que é realizada por instituições públicas, prefeituras, câmaras, vereadores, empresas públicas, e AGU, PGE, Advocacia Geral da União, Procuradoria Geral do Estado, Procuradoria do Município. E a mediação privada, que é toda aquela realizada pelo mediador individual, pelas câmaras privadas de mediação e pelas câmaras online também. Então, mediador individual, tendo ou não formação, mas exercendo uma atividade típica da mediação, como facilitador. Então, a gente trabalha com essas nomenclaturas provisórias para a gente poder se entender do que está falando, isso lá internamente no tribunal. Até porque lá no tribunal nós temos um sistema desenvolvido para mediação, esse sistema começa a ser colocado em prática, ele está em laboratório, né, Bárbara e Carla? Está lá em laboratório, lá tá sendo utilizado no Sejusc da capital, mas já está disponível para os outros centros, em breve vai estar funcionando em todos, então fazendo alguns ajustes. E eles exigem algumas rubricas com nome, né? Você precisa saber quais são os nomes do que você está fazendo, precisa dar nome para a criança. Então, você tem que dar um nome ali, os nomes que a gente conseguiu, a denominação que a gente conseguiu, foram essas. Só queria pontuar, como o Gustavo mencionou, o Sérgio também, essa mudança de cultura, ela começa talvez no judiciário, ela foi liderada pelo ministro Fux, pelo ministro Salomão, que são respectivamente os condutores do Código de Processo Civil e da Lei de Mediação. Então o judiciário incorpora isso e assume a responsabilidade de formular e dar início à execução dessa política. O segundo estágio é de responsabilidade dos advogados. Os advogados que estão mais próximos do sistema de justiça, vivem dentro do sistema de justiça, são operadores do direito, lidadores do direito, que usam as ferramentas legais e judiciárias à sua disposição, têm mais uma ferramenta e devem conhecê-la e dela se apropriarem para torná-la a ferramenta preferencial, que é a ferramenta da solução autocompositiva da mediação. E no campo do advogado há uma escala, há uma caminhada em que o advogado pode aproveitar bastante. Eu digo isso porque num país que tem 1 milhão de advogados, tantas universidades, tantas faculdades, tantos cursos de direito, tantos advogados, um país judiciarizado, digamos assim, um país positivista, legalista como o nosso, se o advogado não conhecer e assim rejeitar o Instituto da Mediação, nós vamos demorar muito para mudar esse paradigma e vamos continuar com um sistema obsoleto, incapaz de atender a nossa sociedade neste momento, com tendência a se agravar, porque o Brasil, se recuperando economicamente, se reinserindo no mercado globalizado, tende a voltar ao desenvolvimento, a economia tornar-se próspera, empresas se instalarem, produtos, serviços, conflitos. Então nós precisamos estar preparados para que em breve, quando o país volte a crescer, os conflitos surjam, escalem, nós tenhamos condições, algumas outras opções
para tratá-los. E, nesse aspecto, o advogado é indispensável. O advogado é indispensável à justiça? O advogado é indispensável na cultura da mediação. Obrigada, Sérgio. É importante ouvir isso, porque eu, advogada, falando é uma coisa, né? O desembargador falando é outra. É, para a gente concluir aqui esse debate, vou passar a palavra para o doutor Sérgio. Eu queria fazer um comentário importante dentro dessa sequência, que é, retomando o que acabou de ser dito, ao ponto nodal, que é a mudança de cultura. Você tem as normas, como foi disse a Juliana, que são estabelecidas num determinado momento. Mas os fatos vão acontecendo e é apenas no decorrer desses fatos que as coisas efetivas vão tomando forma. Nós aqui no Brasil temos muito uma noção do imediatismo, quer dizer, ter uma lei e achar que o problema vai estar resolvido com essa lei. É, haver uma medida e achar que as coisas vão ser resolvidas celeremente e mais, e bem. Há uma coisa importante que foi destacada na imprensa alguns anos atrás, que perguntaram ao Mao Tse-tung, o grande líder da China, o que ele achava da Revolução Francesa. E ele disse: tem muito pouco tempo da Revolução Francesa, ainda não dá para julgar. De forma que nós, aqui no Brasil, nós temos essa necessidade da rapidez e não percebemos a evolução. Eu quero chamar a atenção para um fato que está ficando esquecido, que foi em junho de 2013, as pessoas foram à rua numa revolta absolutamente desordenada, que infelizmente acabou sendo levada ao descrédito pelos baderneiros que se aproveitaram daquele movimento. Mas ali foi a explosão de um sentimento da população toda de que as coisas não estavam bem, que tinha que haver uma mudança no país de alguma forma. Nós passaram-se 3 anos. Era possível imaginar as mudanças que nós tivemos nesses 3 anos? Aquela era uma insatisfação que não era identificada, mas havia a sensação da necessidade de mudança e foi expressado pela população. Veja o que houve nesses últimos 3 anos. No campo político, mudou-se os padrões e os paradigmas. Não foi apenas o impeachment de uma presidente, foi a mudança dos paradigmas. Nos meios institucionalizados, surgiram novidades que eram imprevisíveis. Novo Código de Processo, Lei de Arbitragem, Lei de Mediação, adaptação das instituições a essas novas leis, tornando as leis muito mais vivas do que estão no papel. Quer dizer, hoje o que se fala de mediação é muito mais abrangente do que a própria lei de mediação diz. A mesma coisa com a lei de arbitragem. Então nós estamos num processo de mudança. Esse processo de aculturamento já começou a acontecer. Eu acho, Juliana, que em pouco tempo, esse dilema que você apresentou, não é que ele terá resolvido, ele terá se tornado irrelevante. Tá? E muitas vezes as soluções vêm por serem irrelevantes. O que tem de interessante na mediação é o fato de que as pessoas estão vendo que as suas divergências podem ser resolvidas sem se passar pelo caminho tão tortuoso que é do processo judicial. No processo judicial, se você move uma ação contra alguém, você criou imediatamente um inimigo. E desse procedimento, alguém vai sair derrotado e vai ficar com raiva do vencedor. Então, o processo judicial tem esse problema da diversidade, que se aplica também à arbitragem. No entanto, a mediação é aquela coisa em que os indivíduos começam a perceber que alguma coisa está errada e que deve ser consertada, e se eles não são capazes, os próprios envolvidos, em arrumar a solução, eles têm que procurar um facilitador. Isso está progressivamente acontecendo.
Nós estamos num processo de mudança que nós não imaginávamos que fosse acontecer e que as perspectivas são muito alvissareiras. Eu diria, a Adriana e Kátia Rubinstein Tavares, tá? Vocês imaginariam, há tempos atrás, que nós no Instituto dos Advogados, esse vetusto sodalício, estivéssemos discutindo dessa maneira, com essa franqueza, com essa abertura, uma coisa tão nova como é a mediação? Vocês imaginavam há tempos atrás que aqui viesse sentar um magistrado e que fizesse críticas ao Poder Judiciário? Há tempos atrás, isto era concebível? É a grande mudança que nós estamos passando, Gustavo. Quer dizer, e que, felizmente, surgiu na geração de vocês a condução dessa insatisfação que explodiu. Explodiu em 2013, sem que houvesse solução, mas ela explodiu. E no que explodiu, obrigou todas as cabeças pensantes, obrigou cada um de nós, eu na minha idade, César na sua idade, e esses jovens que são o nosso futuro na sua idade, a ver que o problema era de tal gravidade, era tão intrínseco para esse país, que tínhamos que caminhar para uma solução. E aqueles cidadãos que são responsáveis passaram a trabalhar. Passaram a trabalhar. Quer dizer, essa ligação que hoje nós temos do Instituto com o CBMA é a pura expressão de como as pessoas de bem que querem, que pensam no interesse da coletividade, podem se aproximar quando identificam os ideais comuns. Tá? Então, Juliana, o tempo vai se encarregar de resolver o seu dilema. Vai se encarregar. E estamos num processo que é realmente um processo monumental. Eu diria que nunca na história do Brasil o país mudou tanto em 3 anos como nos últimos 3 anos. Tá? Nunca, nunca. Estamos então realmente aqui numa noite de gala. Tá? Eu pediria que você completasse e eu falaria depois as palavras finais de encerramento da sessão. Tá. Bom, vou então encerrar a aula, porque a gente aqui nas nossas sessões plenárias não pode passar das 8 horas, né? Presidente Tessio não permite. Eu sei que vocês podem ter colocações, perguntas, então desde já convido a todos a nos acompanhar num coquetel aqui fora. E a gente continua essa conversa pessoalmente. Agradecer mais uma vez ao IAB por nos receber aqui, por essa oportunidade, ao CBMA, pelo apoio praticamente incondicional a todas as iniciativas na área da mediação e da arbitragem. Juliana, César, amigos, colegas, também nessa missão aqui dos métodos alternativos. Agradecer a Adriana Brasil pelo apoio aqui na realização do evento e passar a palavra para o doutor Sérgio para encerrar. Então, por favor, encerrar a sessão. Tá. Tem que aqui. Fazendo a referência a realmente como foi valioso para todos nós as exposições da Juliana, do César e o seu papel de moderadora é brilhantíssimo. Quer dizer, o moderador, na verdade, aqui funcionou como o mediador, porque ela facilitou o debate, facilitou a discussão, quer dizer, e permitiu que fossem ditas coisas importantes em que cada um de nós falou, mas eu tenho certeza que cada um de nós mais aprendeu do que falou. Sempre. Tá? Sempre. E eu gostaria, então, como um ponto relevante desse meu encerramento, registrar o agradecimento, registrar a importância, registrar os parabéns que merecem a Adriana Brasil Guimarães e a Mariana Cuoso. Que foram as responsáveis pela montagem, pela organização desse evento, e dizer que esse é um dos vários que vão ser feitos na cooperação entre
CBMA. Muita sigla. E dentro dessa ideia tão inovadora, surgiu a ideia que eu já convido a vocês a comparecerem aqui no dia 20 de outubro, e nós vamos trazer para falar sobre arbitragem alguém que trata, que conhece a arbitragem, vive da arbitragem numa cultura de mais de 5 mil anos. Nós vamos trazer, César, o Rabino, como é que é? Eliezer Stauber, para falar sobre arbitragem. Porque a arbitragem, ela já existiu e sempre existiu. Quer dizer, ela é anterior à justiça estatal. Então, é uma troca de ideias que esse conjunto de gerações, que é unido pelo interesse do bem comum, está conseguindo propiciar. Quer dizer, as soluções, tal como você levantou a dúvida, e eu direi que essa dúvida um dia vai ser irrelevante, o que aconteceu em 2013, que não se sabia o que queria, foi o tempo se encarregou de mostrar o que se queria, era essa mudança tão radical como ocorreu e está ocorrendo e continuará a ocorrer. Os próximos anos vão ser de mudanças mais intensas ainda e nós vamos ter que correr para não perder o bonde. Eu quero registrar também a presença da Kátia, uma das nossas diretoras, que realmente abrilhantou essa sessão. Muito obrigado a todos. E Gustavo, acho que estamos de parabéns.